Olá a todos aí do meu canal WS9, Wender Silva. Eu estou aqui hoje na igreja Santa Efigênia, que fica uma igreja aqui na rua Santa Efigênia. E eu pedi permissão para o zelador para que eu pudesse filmar, porque eu achei essa igreja muito bonita. E também eu já filmei uma igreja aí na minha cidade, por nome de Santa Efigênia. Vocês podem ver lá no fundo, ó, muito bonita a igreja. Tem algumas pessoas rezando, por isso eu vou falar baixo, não posso falar muito alto. E eu vou virar a câmera do meu celular para vocês conhecer bem melhor a igreja lá. Eu quero filmar todos os detalhes dela, porque é uma igreja muito bonita, é uma igreja fantástica, com uma arquitetura muito legal. Então eu vou estar mostrando aí para vocês conhecer melhor por dentro como ela é. É uma igreja muito bonita e também tem a Santa Efigênia, que é o nome da minha cidade. Então vocês aí da minha cidade, eu quero que vocês vejam também que tem a mesma santa que é o nome da nossa cidade aí. Então nesse momento eu vou estar virando a câmera para vocês conhecerem melhor essa maravilha de igreja. Como eu falei para vocês, estou filmando a parte interior da igreja Santa Efigênia. Aqui, ó, vocês vê bem na entrada. Temos aqui um recipiente onde as pessoas entram e vão rezar. Olha só que bonito. Tem aqui um santo que fica fechado para ninguém tocá-lo, onde as pessoas vão rezar. E eu vou mostrar para vocês o altar que fica lá no fundo. Mas antes eu vou andar com vocês aqui na lateral da igreja para vocês conhecer. Tem aqui, ó, o ano da primeira igreja foi 1774, Igreja Imaculada Conceição. Depois ela foi para segunda igreja, 1805, Igreja Imaculada Conceição de Santa Efigênia. E aqui, terceira igreja, 1910, Igreja Imaculada Conceição de Santa Efigênia. Santa Efigênia porque ela fica aqui na rua Santa Efigênia, que é o centro de São Paulo. Então vocês vão ver aqui mais no fundo, no altar. É muito bonita, é uma arquitetura fantástica, uma arquitetura bem antiga, muito bonita. E aqui do lado esquerdo também tem esse altar. Um altar de São Pedro. Olha só que bonito esse santo. Então, para vocês ficarem conhecendo aí, uma igreja aqui no centro de São Paulo, muito bonita. Uma igreja com arquitetura bem rústica, tudo em madeira, em pedra bem rústica. Muito legal. Olha só lá em cima, lá próximo do teto. E aí vocês estão conhecendo uma igreja muito bonita. Hoje em dia as pessoas frequentam muito poucas igrejas, mas tem igrejas muito lindas que as pessoas não conhecem. Então por isso eu estou mostrando para vocês aqui que vale a pena entrar nas igrejas e conhecer, ver como são bonitas, como é tranquilo o ambiente. Também aqui, ó, tem um altar, Nossa Senhora da Conceição. Olha só que bonito lá em cima. A igreja está pedindo ajuda para reformas. Então vocês veem que tem umas plaquinhas pedindo oferta para reforma que está precisando. Aqui a parte de baixo desse altar. Está aí uma imagem de Jesus Cristo.
e vou levar.